Watch out! Help! Ai, essa roupa de pijama aí. Oxi, mano. Agora pronto? Ai, carai! Tá muito roubado esse bagulho, cara. Que isso, mano. Muito roubado. Eu troquei uma KM no meio do aberto aqui pra uma grossa. Uma birra, quer dizer. É. Tem que pôr atrás de mim. Ah! Cara aqui, o cara aqui, aqui. Marked a location. De balão, de balão, de balão. Em cima da casa, em cima da casa. Ah. Lazarino. Help! Em cima do telhado. Telhado mesmo. Telhado aqui, dessa. Granada, e você? Watch out! Beijo, meu amigo. Isso aí é o color. Awesome. Ficou bom, agora 47 pra você matar. Sozinho. Dá um beijinho na minha grossa aqui, tá? Oh. Awesome. Ouviu? Uhum. Negrosa. Boa. Awesome. Rapaz, passei. Ih, rapaz. Explodiu lá. No coco. Deixa minha grosa. Pega o carro. Você é muito não. Burro, meu parceiro. Wipados duas vezes, que delícia. Eu tô com 11 kills, 8 foi só eles.
Awesome. Ele entrou no meu prepare. No meu último tiro do prepare, a minha granada quase matou ele, vocês viram? Que eu acertei um tiro só nele. Eita caralho. Awesome. Não deu. Do carro tá ali, ó. Watch out! Pelo amor de Deus. Pode comemorar já, rapaziada. Não! Oh, que demais! Que demais! Beleza, pô. Tá certo. Isso aí mesmo, é. Todo mundo contraiu. Nossa, meu som explodiu lá. Ah, eu nem vi o dano, né? Olha, mano, ó. Só aquela playzinha que foi errou 30, ó. Quase, hein? Hã?